E aí galera linda, nosso bom dia, né? Hoje quarta-feira, dia 5 de julho, pessoal, que vai mais um vídeo. Hoje estamos com essa YBR aqui, chega mais aí meu câmera. O cara chegou me falando, pessoal, de um barulho, beleza, de um barulho. E eu, com a experiência que tenho, acabei indo aqui, filma aqui. Acabei indo aqui, olha só o que acontece, filma daqui de cima pra ver o negócio. Onde está o tensionador aqui, ó? Apertando aqui em cima já, não sei se está percebendo aqui, aqui em cima o tensionador. Essa corrente, esse tensionador era para estar bem recuado, entendeu? Ele está aqui já na frente, já, no final. Então, olha, e outra, pega essa visão aqui para você ver. Agora, olha só como é que está essa corrente. Totalmente folgada. Ó, quase saindo daqui, ó. Não sei se estão percebendo. Ó, se forçar um pouquinho ela sai. Ó, forçar ela sai, tá vendo aqui, ó? Ó. Ela tá montando já, beleza? Tá montando já a corrente. Nesse caso aqui, pessoal, a gente vai trocar a corrente comando, beleza? Vamos estar desmontando aqui, ó, tirando esse parafuso aqui, abrindo essa tampa, tirando o magneto, beleza? E trocando a mesma, beleza? Galera, se vocês gostaram desse vídeo aí, ó, não deixe de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações. Até mesmo deixar o comentário de vocês, pessoal. Isso aí foi só um diagnóstico da YBR, beleza? Ano 2007, 2008, beleza? Diagnóstico de motor com barulho, corrente comando, beleza? Valeu, aquele abraço.